E é isso, gente. Sextou. Alguém aí mais tá assim? Nessa sexta? E é isso, gente. Tô aqui com vontade de fazer vários nada. Vontade de fazer... Não quero fazer nada. E vários nada. Gente, eu queria passar só pra mostrar meus cílios grandes a vocês. Pra matar vocês de inveja. Ai, mas aconteceu. Tragédia. Cunhão. Mas você não vai me tomar não, gatinha. Ó. Peraí. Só pra... Porque eu não gosto de ficar sem uma máscara de cílio pra tombar vocês. Pronto. E é isso, gente. Vocês sabem que eu sou doida, né? Bipolar total, real. Do nada que resolvo ficar assim. Vocês sabem, né, gente, que é uma bicha sem um lipitite na boca não é ninguém, né? Já um outro aspecto. Uma nova viada, fia. E é isso, gente. Não tomo banho. Já me passo meu bom perfume da Avon, que eu sou dessas. Meu bom charisma. Tá cheirosa. Ai, esse perfume aqui incendia, viu, filha? Esse aqui chama um macho brabo. Os couro é tudo pira, filha. Quando eu vi esse perfume aqui, esse aqui é o charisma da Avon. Tá focando? Ele tá focando aí, né? Ó. Esse perfume custa uns 12 a 14 reais. Agora, meu amor, não soca nem cagou, tá? Fixa horrores. Ó, já vi minha filha daqui da casa. Quer ver os machos? Não tá querendo por causa do batom, ó. Paqueiro não, viu? Não entendi porque ele não me paqueirou. Real, total, oficial, não entendi. A paqueira falhou. Oi, irmãs. E aí, bonita? Eu não falei com vocês hoje. Me contem como passaram o dia, se comportaram. Não aprontaram nada não, né? Brigaram por causa de macho não, né? Assim espero. Pegar aqui essa escada, gente. Que eu vou tirar umas bandeirolas de São João que tá ali na frente. Que tá aí embaixo nas câmeras de segurança daqui de casa. Tá na frente da câmera. Aqui onde? A escada pesada, mais pesada do que eu. Deu com o menino, escada pesada da puta. Olha. Ai, tremeu a escada. Será que eu vou cair aqui de cima, gente? Peraí. Ai, eu tenho coisa, fobia de altura. Ai, não posso errar. Ai, não posso errar pro chão. Ai. Ai, minha labirintite. Gente. Ai. Corta, assassina. Ai, gente, mandar um papo aqui pra vocês. Tô chateada, viu? Hashtag chateada. Ai, o bofe passou de moto. Nem pra minha cara eu ainda não buzinada. Gastei meu gloss à toa. Será que você vai buzinar? Pensei que ia me deixar no vácuo. Ai, eu ia achar que eu já tava horrorosa. Ai. Vai, negócio, acende. Será que eu vou gastar uma caixa de fósforo e não vou acender? Já que não tem gás, vai acetona mesmo. Quero ver ele pegar agora. Ai, meu celular pra ganhar fogo. Ui. Ai, nós temos que morrer. Nós temos que morrer. Se ela queria ganhar fogo, foi morta. Já que não tem gás, vai acetona mesmo. Quero ver ele pegar agora. Ai, meu celular pra ganhar fogo. Ui. Ai, nós temos que morrer. Nós temos que morrer. Se ela queria ganhar fogo, foi morta. Sim, meninas, se vocês botar muito pau aqui no fogo, o fogo apaga. Entendeu? Agora, se você botar pouco pau, o fogo sobe. Então, ó, bota pouco pau aqui, vai tirando aqui da frente do buraco, ó, pra poder o fogo fluir mais pra cima. Não fluiu, mas ele vai fluir aqui agora rapidinho. Ele vai já dar mais uma fluida, porque ele deu uma apagadinha. Então, ele tá precisando de uma coisinha
Pra poder a chama dele aumentar. Cadê? Ixi. Falhou. Vou gastar minha seta. Uai! Ai, olha o fácil dessa turma. Gente, vamos catar aqui um milho pra eu assar, né? Quero uma espigona bem grande e grossa. Então aqui, será que essa tá boa, velho? Olha, a bitela, ó. A gateira aqui, ó. Eita. Botei aqui no fundo, agora não pode sapecar, viu, meu filho? Porque se sapecar aqui, é uma dor de barriga na certa, cara. É 3 dias cagando, sem parar. Eu só aqui comendo, gente. Já sei, Meu Deus do céu. Tapoca de novo. Você foi roubado pra tá pipocando toda hora. Que aí tu assina no milho aqui toda hora. Pô, estralando, gente. Quando pipoca assim é porque diz que o milho foi roubado da roça do outro, do vizinho. Vai sapecar, eu tenho que pegar o milho, vai sapecar. Ai, e agora eu vou pegar. Vai. Ai, gente, quase queima. Ui. Ia sapecando todo. O toquinho aí, ó, pequenininho, um negocinho, ó. Parece o negócio do bofe, ó. Diz que tem um negócio grande, mas na verdade tem essa realidade aqui, ó. Acabei de comer meu milho aqui agora, vou dar uma dica top aqui a vocês, presta atenção, ó. O sabor do milho, isso aqui, ó, é 1001 utilidades. Isso aqui serve pra você tirar lodo das costas, lodo do subaco.